Sejam muito bem-vindos ao canal do Centro Espírita Irmã Rosa. Você que está assistindo pela primeira vez, um boas-vindas muito especial. Aqueles que estão assistindo e escolheram estar aqui, que possamos estar presentes de forma consciente para apreender o melhor dos ensinamentos do nosso Mestre Jesus. Eu sou a Ana Luísa, colaboradora da casa. E hoje quem vai trazer o evangelho para a gente será a Ilka Castro, também colaboradora. O tema de hoje será a família de Betânia. Ele está no capítulo 16 do livro Primícias do Reino, de Amélia Rodrigues, psicografada por Divaldo Franco. Mas antes, nós vamos fazer a leitura da página e em seguida a prece inicial. A página de hoje é do livro Segue-me, de Emmanuel, psicografada por Chico Xavier. O título é Renovemo-nos. Se alguém está em Cristo, nova criatura é. Isso está na carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 5, versículo 17. Quanta gente fala em Cristo sem buscar-lhe a companhia. Há quem recite as lições com maravilhoso poder mnemônico, sem lhe haver soletrado jamais qualquer ensinamento na linguagem da ação. Há quem se reporte ao Evangelho anos a fio, sem procurar-lhe a inspiração em momento algum. Muitos dizem: quero Jesus, mas não o aceitam. O problema do cristão, todavia, não é apenas suspirar pelo Senhor, é permanecer com Ele, assimilando-lhe a palavra e seguindo-lhe o exemplo. Não apenas crença, mas comunhão. Se pretendes quebrar as algemas que te agrilhoam à sombra, não bastará te rotules com esse ou aquele título no campo das afirmações exteriores. É imprescindível te transformes por dentro, fazendo luz para o cérebro e luz para o coração. Para isso, se procuras com a boa nova o caminho da própria felicidade, lembre-te de que é preciso estar nossa alma em Jesus para renovar-se com segurança. Aprendamos a ver com o entendimento do Senhor, a ouvir com a sublime compreensão que lhe assinalou a passagem no mundo, a trilhar a senda humana com um sentimento que lhe marcou as atitudes e a usar as mãos no sumo bem como as utilizou o Divino Mestre. E certamente, ainda hoje, seremos nova criatura, ajudando a Terra pela qualidade de nossa vida e edificando em nós mesmos a excelsitude do céu. Então, meus amigos, agora vamos orar. Vamos fechar os nossos olhos, acalmar a nossa mente, elevar o nosso coração ao nosso amado Mestre Jesus, procurando nos conectar ao ambiente de amor que emana da nossa casa, do nosso centro espírita, e que possamos trazer essas vibrações de paz para o nosso lar. Que o nosso Mestre Jesus nos permita compreender as lições que serão trazidas pela irmã Ilka Castro, que ele possa inspirá-la
e que essas palavras alcancem a nossa mente, que possamos ter consciência para colocá-las em ação na nossa vida e que o nosso coração se sinta pleno, realizado e feliz com a prática do Evangelho. Obrigada, Mestre Jesus, pela oportunidade de hoje estarmos aqui. Que assim seja, graças a Deus. E agora passamos a palavra para Ilka Castro. Amigos, muita paz. Que Jesus nos abençoe. O tema da nossa reflexão é o item 16 do livro Primícias do Reino, e se intitula Família de Betânia. O livro Primícias do Reino foi ditado por Amélia Rodrigues, Adivaldo Pereira Franco. É uma satisfação podermos conversar sobre o Evangelho de Jesus à luz da doutrina espírita e desta forma ter a oportunidade de refletir sobre lições que são tão importantes para os dias em que vivemos. Em Jesus encontramos um roteiro para a serenidade e a paz. Os ensinos do Evangelho nós os temos trazido pelos espíritos amigos que nos orientam sobre as mensagens e as lições de Jesus que se tornam o roteiro seguro para as nossas existências. Os ensinos dos amigos espirituais são trazidos para nós sobre forma de mensagens, de contos, de romances. E eles nos conduzem a refletir e a assimilar essas lições que são fundamentais para vencer as nossas dificuldades. Amélia Rodrigues é um desses espíritos. E é um prazer ter a oportunidade de refletir e de conversar sobre os textos de Amélia Rodrigues. Ela nos traz as passagens de Jesus com suave poesia. Ela nos conduz a estar onde Jesus esteve, a seguir os seus passos, a caminhar pelos caminhos de Jesus. O episódio sobre o qual nós vamos conversar, a família de Betânia, não é diferente. Ela ali nos traz, né, várias lições que nós vamos encontrar ao longo desse texto, sempre numa linguagem suave, nos narrando os fatos de uma forma poética. No início do texto, ela faz um paralelo entre Betânia e Jerusalém. Betânia, a paz. Jerusalém, o agito, a opulência, Fausto. Frases do texto sobre a cidade de Betânia, que nos diz Amélia Rodrigues, não ficava muito distante de Jerusalém. Tudo ali era bucolismo. Tapetes de flores miúdas caíam sobre a relva verdejante. Os declives, cheios de folhagens, exibiam casas brancas de alpendres floridos. Diversas vezes, Jesus procurara aqueles sítios para retemperar o coração e alentar outros corações. Em Jerusalém, sobre a pregação de Jesus, nós temos que, no seu ministério, Jesus atendia a todos que o buscava, oferecendo lições e ensinamentos, curando feridas, feridas do corpo, feridas da alma, falando sobre a verdade que liberta, sobre o reino dos céus, sobre a vida, a verdadeira vida, e apresentava um Deus Pai amoroso e misericordioso. Esta fala, essa pregação, não agradava às autoridades da época,
autoridades religiosas, autoridades civis, homens do Sinédrio, os fariseus. Amélia traz frases que retratam o comportamento desses personagens naquela época. Sinedritas espreitavam e espalhavam espiões pela senda do Rabi. Desejavam surpreendê-lo em blasfêmia. Jesus, porém, imperturbável, continuava a sementeira da verdade. Ele sabia que os homens são meninos espirituais e que o ódio é consequência do amor selvagem atemorizado. Nos narra Amélia, aquele era outubro de 29. Os ânimos em Jerusalém estavam exaltados e o mestre procurara a encantadora Betânia. Terminada a festa das tendas em Jerusalém e suportadas varonilmente as lutas, Jesus e os seus necessitavam de repouso. O mestre não ignorava as dificuldades e os 12 se surpreendiam de quando em quando amedrontados. Os 12, aqueles que acompanhavam Jesus em seu ministério, estavam junto a Jesus e frente às dificuldades, frente às perseguições, eles se sentiam amedrontados. Nós conhecemos Jesus através das mensagens que os amigos espirituais nos trazem, dos relatos que eles nos fazem sobre as ações de Jesus. Também tivemos contato com os evangelhos em vidas que nós tivemos e, frente às dificuldades, nos sentimos amedrontados. É normal. Em Betânia, onde Jesus ia retemperar as forças, Lázaro e suas irmãs, Marta e Maria, eram um atestado eloquente do amor a Jesus, nos narra Amélia. Amélia faz aqui um contraponto entre as perseguições que Jesus sofria, aquelas personagens que perseguiam a Jesus, que tinham ódio a ele, não gostavam, não aceitavam os seus ensinos, e aqueles outros que amavam a Jesus. Lázaro e suas irmãs faziam parte deste grupo que amavam a Jesus. E continua Amélia em sua narrativa. Amavam Jesus e diziam abertamente. Fizeram-no membro da família e, recebê-lo em casa, representava o engastar de uma estrela nas paredes domésticas. Vamos receber Jesus em nossas casas? Não estamos sós. Não estamos isolados. Ele está conosco. Até aqui aprendemos sobre compreensão. Jesus compreendia aqueles que o perseguia. Ele os entendia e os via como meninos espirituais. O ódio que sentiam e que manifestavam contra ele, Jesus, era consequência de um amor selvagem atemorizado. Jesus entendia as limitações e as dificuldades daqueles companheiros. E nós? Nós nos surpreendemos muitas vezes com falas, atitudes, referências, juízos agressivos, mordazes, que denigrem as pessoas, porque os rotulamos aqueles companheiros, sejam eles conhecidos, não conhecidos, autoridades, com essas ações, aquelas falas tão negativas, sem buscar compreendê-los, buscar as suas dificuldades. Muitas vezes, frente a falas equivocadas desses nossos companheiros, nós temos atitudes muito fortes, muito
agressivas. Muitas vezes esses atos são de fato equivocados, mas vamos compreendê-los e vê-los como Jesus fazia, entendendo as suas dificuldades e as suas limitações. Nós também temos as nossas dificuldades e as nossas limitações. Também aprendemos sobre a necessidade do repouso. Jesus e os seus, após o ministério, frente às suas lutas, necessitavam de repouso. A necessidade do repouso faz parte das leis naturais, a lei do trabalho. Nos livros dos Espíritos encontramos nas questões 682 e 683. Mas sabemos que o trabalho precisa ser contínuo e incessante. Mas a necessidade do repouso se faz sempre como algo necessário para a boa continuidade do trabalho. Outra lição que temos é sobre a amizade. Quando Jesus precisou do repouso, ele foi procurar os amigos. Emmanuel tem uma página que se chama Grangeai Amigos. Nós já sabemos, amigos encarnados e amigos desencarnados. Nos momentos de alegria, nos momentos de festa, é importante estar com os amigos. Mas também sabemos da importância dos amigos nos momentos de dificuldades, nos momentos de tristezas. Amélia Rodrigues nos relata que Lázaro e suas irmãs estiveram com Jesus no momento da crucificação. O texto básico da nossa reflexão, desta passagem, a família de Betânia, é aquela conhecida como Marta e Maria. Passagem evangélica encontrada em Lucas, capítulo 10, versículo 38 a 42. Amélia Rodrigues nos narra este episódio da seguinte forma. Avisado por um discípulo que seguirá à frente, Lázaro aguarda o Rabi e os seus à porta da casinha risonha e franca. Amélia Rodrigues traz sempre adjetivos gentis para referência a pessoas, a paisagens, a objetos. Torna assim a leitura de suas mensagens, do seu conto sobre os episódios da vida de Jesus, torna uma leitura extremamente agradável. Paz se faça nesta casa, diz o Senhor. Paz convosco, mestre, responde Lázaro. As duas irmãs se apressam a receber os visitantes. Marta, apressada, correu às atividades domésticas. Preparava o repasto, os alimentos, arrumava os leitos, dispunha a mesa. Ofegante, corre, se apresta, procura Maria, chama. E encontra, sentada aos pés do mestre, fitando docemente, acompanhando a lição com embevecimento. Maria, grita a outra. Mestre, manda ajudar-me, reclama. Enquanto me estafo, sorriu afável. Narrativa de Amélia. Ela te importuna. Marta, Marta, responde Jesus, sorrindo. Estás afadigada com muitas coisas. Mas só uma é necessária. Maria escolheu a melhor parte, a qual não lhe será tirada. Desculpa-me, justificou Marta. São os velhos hábitos muito arraigados. Marta se desculpa e se justifica, se reportando aos velhos hábitos. A partir da resposta de Marta, nós vamos encontrar uma série de lições, uma sequência de ensinamentos que devem ser observados nos dias em que vivemos. Primeiro deles,
o abandono de velhos hábitos, renovar-se. Narrativa de Amélia sobre a orientação de Jesus. Para atingir a plenitude, só uma coisa basta. Espírito de luta capaz de arrebentar as velhas algemas e, renovado, entregar-se totalmente à coisa do Pai Celeste. Marta se justifica se referindo aos velhos hábitos. Ela se ateve às tradições, ao papel que era destinado à mulher à época. Se ateve às atividades domésticas. Maria também participou das atividades domésticas, mas ela deu um passo além. Ela foi ouvir as narrativas, foi ouvir os ensinamentos, arrebentou as gemas que prendiam as mulheres às atividades domésticas. Narrativas e conhecimento eram para os homens. E Jesus disse que ela tinha escolhido a melhor parte. Mas para nós nos renovarmos, ter força capaz de arrebentar as velhas algemas, é necessário que nós adquiramos valores, valores novos. Essa é a outra lição que temos neste momento. Palavras de Amélia em sua narrativa. O homem se afadiga inutilmente e perde-se a si mesmo, como se estivesse em labirinto cruel, por ignorar as diferenças capitais entre valores imagináveis e valores reais. A aquisição de valores tem como fundamento saber a diferença entre valores reais e valores imaginários. Quais são os nossos valores? O que nós entendemos como valores verdadeiros? E continua a orientação, a narrativa de Amélia Rodrigues sobre as palavras de Jesus. O pão, o agasalho, esclarece Jesus. A terra não nos dá. O seu estrelado é cobertor excelente e o solo gentil é celeiro sagrado. As preocupações sobre as coisas imediatas caracterizam a horizontalidade em que muitos se perdem. A palavra, no entanto, é semente de vida. A palavra, os ensinos, as orientações, a busca da verdade é que é a semente da vida. Esta é a orientação que temos, a outra lição. Busca incessante da verdade. Como essa busca? Com paz interior e segurança espiritual. E aqui se encontra a vertical libertadora. Uma reflexão. Acima, nós tínhamos como palavra, na narrativa de Amélia, como palavras de Jesus, que as preocupações com as coisas imediatas caracterizam uma horizontalidade onde muitos se perdem. Mas no momento em que vivemos com tantos, de tanta insegurança, companheiros nossos podem nos questionar, nos dizer como não me preocupar com as coisas imediatas. Estamos atemorizados. Precisamos decidir sobre as coisas do dia a dia. Eu não sei se amanhã terei um emprego. Como não me preocupar? Mas se nós refletirmos sobre essa lição, nós vamos entender que sim, nós devemos nos ocupar com as coisas imediatas, temos que tomar decisões, mas que essa ocupação se faça com paz interior e segurança espiritual. Segurança espiritual nós a temos com a educação espiritual, que os espíritos dizem nós vivemos negligenciando. Nós nos preocupamos com educações
com a educação material, para aquisição de coisas materiais. Mas aquela educação que fala das coisas celestes, das coisas espirituais, que nos educa enquanto espíritos imortais, nos dizem os espíritos, ela é frequentemente negligenciada. E é a educação espiritual que dá a segurança espiritual que nós necessitamos nesta busca da verdade. Uma outra lição que nós temos, que se complementa e que vai se juntar às outras, é a distinção entre vencer o mundo e ser vencedor do mundo. Nos traz Amélia Rodrigues. Os vencedores do mundo, enquanto vivem, estão inquietos. E quando atravessam o umbral do túmulo, estão sempre vencidos e sofredores, atados às amarras da retaguarda. Somente os que conseguem vencer o mundo e suas alucinações ascendem verticalmente no rumo da glória espiritual sem infortúnio. Novamente uma referência à ascensão vertical, à subida. E quem vence o mundo? Vence o mundo aquele que, de todas as coisas, se atém apenas uma: amar a todos indiscriminadamente, a fim de que o reino do entendimento, em perfeita comunhão de ideias, prontamente se estabeleça entre as criaturas da terra. Eis a orientação trazida por Amélia Rodrigues das palavras de Jesus sobre o que é necessário para vencer o mundo. É uma lição muito forte, uma lição de amor e amar a todo indiscriminadamente, sem discriminação, para que o entendimento em perfeita comunhão se estabeleça entre as criaturas da terra. Entendimento em perfeita comunhão de ideias. Nesse momento do texto, Amélia faz referência a uma pergunta de João. Senhor, demorará muito a chegar a hora do entendimento humano? Porque a condição de vencer o mundo era uma condição de amar para uma construção do entendimento humano. Responde o mestre à pergunta de João. As sementes estão sendo lançadas nestes dias. Floração e a colheita pertencem a nosso Pai. Semeemos todos, como? Amando-nos uns aos outros, incansáveis e sem pressa, fascinados pela verdade, avancemos resoluto, pois que só isto realmente é necessário. Sempre uma lição de unicidade para a conquistar a paz, a serenidade, o entendimento. Neste momento, estamos sendo convidados para a construção desse entendimento humano. O roteiro. Roteiro de amor. Amando-nos aos outros. Amando-nos indiscriminadamente a todos. Sem esmorecimento. Com confiança. Com convicção. Sem pressa, fascinados pela verdade, uma busca incessante da verdade. Eis um roteiro que foi dado no ano de 29. Nós estamos em 2020. É necessário seguir a estes ensinamentos.
Para seguir ensinamentos, precisamos do conhecimento. Precisamos aprender. Aprender a ser, aprender a conhecer, aprender a fazer, aprender a conviver. Estes ensinos nós encontramos na doutrina dos Espíritos. Mas também são conhecidos como os pilares da educação do futuro. É o auxílio para a aquisição de novos valores. Nós sabemos que Jesus é o governador da Terra. Ele e os seus mensageiros intuem a todos aqueles que se preocupam com o próximo, buscam ajudar os seus semelhantes, trazem condições para melhoria da qualidade de vida. Sejam eles educadores, pensadores do conhecimento, do comportamento humano. Não importa se religiosos ou não. Mas todos eles são intuídos. E nós vemos que estes pilares são um roteiro seguro para aquisição de valores, para a construção de entendimento humano para todas as criaturas da Terra. Aprender a ser. Várias mensagens nós temos, vários textos sobre o autoconhecimento, autodescobrimento, o conhece-te a ti mesmo, a inteligência intrapessoal. O que para nós é de fato importante. E nós podemos discernir isso sabendo quem somos. Aprender a conhecer. São várias mensagens sobre o conhecimento, buscar saber. O livro dos Espíritos é um livro de perguntas. Buscar o conhecimento. Aprender a fazer. Necessidade de agir. São ações. Não basta conhecer a palavra, é necessário agir. Emmanuel nos orienta, não basta, para o cristão, não basta conhecer o Evangelho, não conhecer as letras, é necessário agir. A fazer como Jesus fazia, ele era o nosso modelo e guia, é o nosso modelo e guia. Ele não só trazia as orientações, mas também estava junto às pessoas, mostrava como se faz, com a escuta, sabia ouvir, sabia ouvir. Aprender a conviver. Tivemos a lição da aprender a compreensão humana. Aprender sobre o significado das palavras, solidariedade, fraternidade, caridade no sentido amplo. Relembremos a lição inicial. Jesus compreendia aqueles que o perseguia. Sabia das suas limitações, as suas necessidades. Esta é uma lição que necessitamos aprender para participar da construção do entendimento humano, cujas sementes estavam lançadas naquele ano de 29 e continuam a ser lançadas. E nós somos convidados neste momento a participar desta semeadura para a construção do entendimento humano. Neste momento atual de pandemia, de medo, de incerteza. Vamos buscar em Emmanuel uma exortação a nós espíritas. Encontra-se no livro Segue-me, a lição esta noite. Espíritas amigos, auxiliemos o próximo a discernir e a pensar. Com paz interior, com segurança espiritual.
Muitos nossos companheiros se encontram desesperados, desiludidos, temerosos do futuro. É necessário que nós comecemos a tarefa de auxiliar, a discernir, a discernir para as melhores tomadas de decisão. Muitos companheiros nossos estão como num quarto escuro, sem portas. A doutrina espírita é uma luz que se faz. Auxiliar a discernir e a pensar, buscando uma paz, um equilíbrio para esse discernimento. Segurança espiritual. Orientar, esclarecer, ajudar a encontrar esses companheiros, a encontrar seus talentos, com escuta e fala caridosa, como fazia Jesus. Essa tarefa do momento. Muita paz. Que Jesus nos abençoe. Vamos fechar os nossos olhos e voltarmos a 2020 anos atrás. Imaginemos naquele final de tarde, Jesus caminhando à margem do lago de Genezaré, indo em direção ao monte. Inicia a subida ao monte e nós seguimos o Mestre. Ali iniciava a nossa caminhada. Jesus continua a subir, senta sobre uma rocha, demonstrando serenidade, equilíbrio e fala para cada um de nós. Pai nosso, Pai de todos nós, Pai de justiça, misericórdia, bondade e amor, te rogamos, cuida do nosso planeta que está em processo de transformação. Querido Mestre, irmão mais velho, nosso amigo, ó Cristo, estamos prontos agora para aceitarmos ao seu convite das bem-aventuranças. Já reconhecemos que choramos, sofremos e sentimos dor e te pedimos força, ó Mestre, para caminharmos junto a ti e nos tornarmos homens prudentes, como o Senhor nos disse no final do Sermão do Monte, que todo aquele que ouve e as praticam as minhas palavras são considerados homens prudentes, porque construíram a sua casa sobre a rocha, e quando chegarem as chuvas, os ventos e as tempestades, a nossa casa íntima, não irá desmoronar, porque em ti estamos fortalecidos. Pois todas as coisas são possíveis para aqueles que creem. Pedi e obtereis, procure e encontrará, batei a porta e ela vos abrirá. Porque reconhecemos em ti o nosso Mestre, o nosso Pastor, e estamos convencidos de que não ficará nenhuma ovelha perdida, porque o Senhor é o nosso Pastor e nada nos faltará. Que tenhamos a vontade, nesse momento, de estarmos unidos em pensamento, convencidos de que estamos todos juntos de ti, em uníssono, pedindo por essa casa planetária, a Terra, a nossa escola, o nosso hospital de almas. E o Senhor nos disse que quando estivesse dois ou mais reunidos em seu nome, que o Senhor, o nosso Mestre, se faria presente. E nós te sentimos agora, ó Mestre, tocando em nossa alma. E pedimos com o nosso melhor sentimento de amor, cuida dos profissionais que agora se fazem necessários para a manutenção de vidas. O que estão em hospitais, na segurança, na assistência básica para nossa manutenção, querido Mestre. Estamos envolvendo a
todos que se encontram em abrigos, asilos, orfanatos, hospitais, manicômios, presídios, nas ruas. Que as nossas vibrações de amor, paz, de bem-aventuranças possa penetrar em cada alma, assim como sentimos penetrar nesse momento em cada um de nós. Ó Mestre, estamos prontos para sermos um instrumento da vossa paz, prontos para perdoar, estarmos juntos, trabalhar a nossa fé, conhecer sobre as verdades celestes, prontos para levar esperança, vivenciando nesse momento a alegria, a leveza, o amor, com a certeza de que tudo passa, estando fortalecidos para fazermos a parte que nos cabe, compreendendo que o seu convite das bem-aventuranças é uma promessa. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão fartos. Porque neste momento atual de pandemia que assola o mundo, que a nossa fome e sede de justiça seja por pensar na coletividade, ficando nesse momento, dentro fisicamente do nosso lar e fechado no fundo de nós mesmos, no nosso quarto íntimo, e orar pela paz, pela saúde, pela misericórdia, porque bem-aventurados os misericordiosos, porque terão a misericórdia. Continuando envoltos nessa união com o nosso Mestre, te rogamos, médico de nossas almas, que o Senhor se faça presente em cada lar, fluidificando a água, colocando os elementos necessários para melhor vivermos nesse momento em que precisamos nos fortalecer. E fortalecidos agora estamos, ó Mestre, e assim podemos dizer: muito obrigada ao Pai do Céu pela sua bondade infinita. Obrigada ao nosso irmão mais velho, o Cristo, aos nossos benfeitores espirituais, anjo da guarda. Muita paz, esperança, serenidade e amor para todos.